Life System é um plano odontológico que está de acordo com a lei 965698, tem registro na SUSEP número 30740, registro no Ministério de Saúde, no Conselho Regional de Odontologia, enfim, tudo isso para lhe garantir total credibilidade e idoneidade, tá? Esse é um plano muito sério, um plano que você e toda a sua família pode confiar sem problema algum, não é verdade? É isso E com mesmo. preço especial, É, né? nosso carro-chefe de vendas é o plano ortodôntico, né? O preço dele é muito bom. Como é que é esse plano? Esse plano cobre todo o tratamento ortodôntico, inclusive obturações, tratamento de canal, a manutenção e a documentação por R$ 80. Até se a pessoa precisar usar aparelho. Exatamente, ela vai pôr o aparelho, se precisar obturação ou canal, também está coberto. Olha que coisa boa, gente, Tá? só R$ 80. Agora, se de repente você está com os dentes totalmente em ordem, só precisa colocar aparelho. A gente É tem isso. um plano mais barato? Tem sim, tem um plano mais barato que é somente para o aparelho e a manutenção, R$ 60 por mês. Muito pouquinho, né? Hoje em dia não é mais uma loucura seu filho precisar de um aparelho ou você mesmo querer corrigir toda a sua arcada dentária. Agora, a gente ainda tem um outro plano que seria um plano para quem não vai usar aparelho. Isso, tratamento odontológico normal com obturações, canal e facilitação no pagamento, que é o plano Odontolife. Como é que é esse Esse plano? plano é R$ 36,90 por mês. Não dá para perder, não. E vocês também têm planos para empresas? Temos, inclusive nós atendemos o Shop Tour. E muito bem, né? Os funcionários estão satisfeitos com o Temos sorriso preços bonito. especiais para a empresa, é só nos contatar, nós queremos um preço muito E acessível. é verdade que vocês podem até montar um consultório dentro da Dentro da empresa. própria empresa, dependendo do número de funcionários, nós faremos essa possibilidade, sim. Olha que coisa boa. E se você quer ainda um desconto especial na sua mensalidade, eles estão agora com carro-chefe, que é essa super promoção. 20% de desconto na sua mensalidade, você apresentando um novo associado. E se apresentar cinco novos associados? Aí é 100% de desconto, não paga a mensalidade daquele mês. Então entre em contato de segunda a sexta, das 8 às 6, no sábado, das 8 às 4, Rua Marcelina 520, na Lapa, telefone 387-25000. Aqui Avenida Brasil. 598-885-8000. Telefone. E em Osasco, 7081-1148. Lá se tem para você sorrir bonito, não é não, gente?